Belezitas, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para o primeiro react do canal. Sim, vamos reagir a um clipe. Mas Bia, qual seria o clipe? Nada mais nada menos, né, que para estrear a série de reacts aqui do canal, eu começar com o clipe do meu amor, coisa mais linda, meu ídolo, João Guilherme, né? Então hoje, galera, o react vai ser de Nosso Som. E peraí, não sei se essa porcaria, essa plantinha, dá uma plantinha aqui. Mas vamos lá. Hoje nós vamos reagir a Nosso Som. E roda a vinheta aí, né, galera, se vocês estão ansiosos para assistir a esse vídeo. Bom, galera, primeiramente, antes da gente começar o react, eu quero parabenizar o Cauã, porque hoje é aniversário dele. Eu ia gravar o react mais cedo, mas eu tive que ir pro bolinho dele e tal, e eu acabei, meu Deus, ele tá pingando só. E eu acabei, como é que se diz, indo pro bolinho e deixei o react pra depois, mesmo eu estando muito ansiosa para ver o clipe. Sim, e o Cauã me deu uma pedaço de bolo, né? Sou poderosa. Pô, ele tá falando, ele me descreveu quase toda. Eu só entendi que depois que ele falou, tem um canal no YouTube. Opa, sou eu, né, gente? Mas vamos sem delongas primeiro. Parabéns, Cauã. E vamos ao vídeo aqui, né, galera? Botar meus fonezinhos do Harry Potter. E vamos assistir ao Nosso Som. Ai, meu Deus, tô ansiosa. Play, vai. Coisa mais linda. Ai, gente, que mega produção. Produção, por favor. Produção. Ai, amei. Vamos continuar. Logo eu, que nunca precisei correr atrás, que sempre preferi ficar em paz. Logo eu, que nunca quis ninguém, andava muito bem até que você... Gente, João Guilherme. Vamos continuar, depois eu falo, né, gente? Apareceu, agora até mudei minha rotina. Agora todo dia a mesma mina. E eu nem sei bem porquê, mas se cê quer saber, até que demorou pra acontecer. Quando você me encontra é bom, o mundo fica em silêncio e ouve enquanto a gente faz o nosso próprio som. Vamos parar por aqui, né? Vamos fazer a primeira análise. Essa mina aí que tá participando do vídeo, ela é dançarina, pelo que eu tô me entendendo aqui, gente? Ela é dançarina? Bom, eu não sei, né? Vamos continuar vendo, né? E pelo que eu vi, João Guilherme tá malhando bem, tio. Jesus. Quando a gente se encontra é bom, quando você me encontra é bom, o mundo fica em silêncio e ouve enquanto a gente faz o nosso próprio som. Quando a gente se encontra é bom. João Guilherme, né? Tem tanto que eu não entendo, palavras, poemas e seus pensamentos. Só não vai embora, cê sabe que eu tento te escrever, mas essa pra eternizar um momento. E eu até mudei minha rotina agora. Bom, vamos reparar uma coisa. João, você não está tocando guitarra, né? Você só tá assim, ó, tum, tum. Ele não está tocando guitarra. Neve guitarra. E eu quero entender, porque tipo, tem 3 takes. Tá a menina no quarto dela dançando não sei o que, porque essa música não é mais ou menos pro ritmo que ela tá dançando. Eu acho que ela tá dançando muito acelerado pra essa música, entendeu? Bom, é a minha opinião, gente. O João, ele tá no quarto dele, sentado na janela, com risco de cair e morrer. Aí eu fico aqui sem ídolo. E tem um take que ele tá dançando, que tá bem bonito, gente. Esse João Guilherme é lindo. Ele tá bem bonitinho lá, né, dançando, cantando. E eu gostei desse take. Eu só quero entender o take dos quartos, entendeu? Não, mais engraçado. Não tá, esquece. Vamos continuar. Todo dia a mesma mina, e eu nem sei bem porquê, mas se você quer saber, até que demora.
Entendi. Agora eu entendi. Viu, gente? Agora eu entendi. Não tem... Quem tá fazendo com a que tá assim? É meio que o volume do... Como é que é o nome? Do violão. Só que no caso... Pera, pra fazer o volume do violão não podia ter... Gente, eu não sei nada de instrumento musical, mas eu acho que ele não tá tocando guitarra, não. Só acho. Mas tudo bem. Tá lindo. Agora... Eu tô falando, sinceramente, essa menina não está dançando adequadamente pro clipe. Ela tá pulando. O tom da música é música tipo apaixonante, tá? A menina tá pulando. Gente, me expliquem o que tá acontecendo nesse clipe. E tipo, não dá pra ver se ali atrás é... Isso aqui, não dá pra ver se é um quadrilho, mas vamos continuar. Quando você me encontra é bom, o mundo fica em silêncio e ouve enquanto a gente faz o nosso... Joga pelo pra lá e joga pelo cabelo. Eu tô falando, essa menina não tá dançando nessa música. Ela fala que eu sou religiosa. Próprio som. Quando a gente se encontra é bom, quando você me encontra é bom, o mundo fica em silêncio e ouve enquanto a gente faz o nosso próprio som. Quando a gente se encontra é bom. Parou, pera. Acabou? Que? Não, pera. Parou. Não, parou. Mas, acabou. Ficou a outra maluca lá dançando no quarto, o João tocando e ele cantando no piano. Não, sinceramente. Eu gostei. Porque eu sou do tipo da João Gnática que não gosta de João com ninguém. De aspas, né? Ele tá feliz só deixa lá. Mas tipo, eu não entendi muito o clipe. Gostei? Amei. Gostei muito. Mas eu fui do tipo de pessoa que não entendeu. Eu não entendi. Eu não sei se eu tenho cultura pra fazer clipe, mas eu não entendi. Eu não entendi. Obrigada, mano. Você tá fazendo barulho aí? Já desceu a escada fazendo barulho? Se vai aparecer, tá aparecendo tudo aí? A sorte que eu vou embaçar o fundo, eu acho. Bom, mas eu amei. A música tá maravilhosa. É porque tu viu que eu tava meio cantando, porque eu já conhecia a música, porque ele postou no canal dele antes. O clipe tá maravilhoso. Amei mesmo tendo esse negócio de, meu Deus, eu não sei o que está acontecendo. Mas eu amei, gostei muito, o João tá de parabéns, como sempre. Bom, eu reiniciei o vídeo. Sinceramente, eu não vou mais falar nada, eu vou parar aqui nesse take aqui pra vocês verem. Eu amei, arrasou. João, ó, bato palma pra você, tá de parabéns. Então, galera, esse foi o react de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal pra ajudar. Publiquem bastante. Que publica o quê, gente? Compartilhem bastante esse vídeo. E galera, pra vocês também que são João Gnáticas, eu tenho o meu fã clube do João, que vai estar aparecendo aqui em cima, pra vocês seguirem lá no Instagram. Bom, muito obrigada por você ter assistido esse vídeo até aqui. Espero que você tenha gostado. E até o próximo vídeo ou o próximo react. Beijo, galera. Até a próxima.